possível. Mas apesar disso, ela já... Tem outro? Por amor de Deus, como é que sabes isso? Através das minhas artes. Através das tuas artes? Sim, através das minhas artes. Ah, sou tão infeliz, caro mestre Colas. E então não há nenhuma maneira de eu recuperar a minha querida Bastienne. Um momento. Vou consultar o meu livro mágico. Sinceramente, quanto eu. Tu amas-me? E queres que eu acredite nisso? Bem, se desejas ser antipática, segue o teu caminho. Adeus! Em ti encontro só vaidade, vou ao castelo confessar. A nobre dama é verdade, ela tem o posso amar, ela tem o posso amar. Ao encontrá-la num instante, palavras de um amante, ao encontrá-la num instante, sob as palavras de um amante, de um amante, de um amante. Come on, the influence. Those homens here.
Jovens, jovens, escolham a mudança que atormentar-nos ia, que atormentar-nos ia. Depositem confiança, depositem confiança, nos podemos meter da magia, nos poderes da magia. Thank you.